Danilo, Tá ligado? Ah. eu tenho que começar a gravar. Começa a gravar, vai. E aí, galera, Corrado falando. E Danilo, você já vai ter que me falar o que que eu compro aqui primeiro. Bota e poção. Não, não. Spell. Ah, spell? É. Reiki. Reiki. Tá em português. Hacker. Degolar? Não. É um que taca três bagulho pra frente. Ancinho, tá. Peguei. Aí, Ancinho. Pera aí, Lulu tá indo mid. Vai bot. Vai bot. Vai bot. Aproveita vai, que bot, vai... Vai bot. Vai bot. Bot. Dois noobs juntos. Vai dois noobs juntos. Então, galera. Essa série aqui vai ser uma... seria Road to 30? Até chegar no nível 30 jogando League of Legends brasileiro. Começando no nível 1. E eu tenho que avisar que eu tô muito noob porque eu perdi o quê? Quantos lançamentos de heróis? 30 por aí? 23, 24 por aí. Pois é, eu parei de jogar faz muito tempo. Eu jogava League of Legends no servidor americano, eu parei de jogar quando lançaram o Skarner. Não entra no outro mato. Calma, cara, não precisa. Não entra no outro mato. Você esqueceu que você tá falando com alguém que já joga League of Legends? Não entra no outro mato, eles podem te matar, cuidado. Danilo! What? Então, eu tô aproveitando pra jogar com esse Talon, que eu nunca joguei antes. E o Danilo, como é noob, tá jogando logo com a Ashe, que tem desde os primeiros 30 Champions. É. E eu pretendo... Para de rir! Não. Tropas liberadas. Parece uma mulher com, sei lá... Falei que ela era uma velha. Não parece uma velha. Parece uma mulher snob. Ah, tá. Mano, o que que ele tá... Alvejou? Alvejou? Você tá de brincadeira que eles traduziram o ping como alvejou? Véi. Oi. Para. Não. Cara, brasileiro é tudo um bando de... Ó, tem um Olof ali, te dá uma rajada de flecha na cara dele. Ih, errei. Eu errei. Não era pra atacar. Eu errei. Como é que eu ia saber se errou? Porque a flecha não parou? That's true. É, né? So fucking true. Deixa eu farmar, eu só dei quero. Você esqueceu que eu tô noob? Cara, ele tá sozinho aqui. Tá, já que você quer, eu deixo você Nível farmar. 1. Nível 1. Ah, é verdade. Mas você falou que tem os Smurfs. Sim, sim, realmente. Então, explica aí o que é Smurf. Pode ter gente que não sabe o que é um Smurf. Smurf é aquele bicho azul do cinema, tá ligado? Não, e falando em League of Legends. Tá, o que que eu pego agora? O negócio que dá... O que teleporta pra cima do cara. Deve ser esse. Eu não sei qual é. Deve ser esse pelo desenho. Eu falei que eu não joguei com ninguém que aparece tá... Aparece atrás do seu alvo silenciando. Uhul. É, aí tu usa o... Tu aparece atrás dele e usa o Reiki. Que é o Ancinho. O Ancinho. Cara, Ancinho é aquele... Aquele... O negócio que você usa pra limpar... Tem que acertar também. Eu acertei. Acertei só um, mas acertei. Pra limpar a folha. É muito importante se acertar. Eu tô errando last hit pra caramba, mas tudo bem. Noob. Deixa eu revelar aqui. Ai, meu Jesus amado, me ajuda. Ai, socorro. Socorro, porque eu não peguei de slow. Socorro. Ah. Pra... Eu não peguei slow, porque eu esqueci de pegar slow. Vai te matar. Acho eu matei, não. Só de carry. Filho da p... Então, tem gente que falou pra eu que seria legal eu fazer essa série pra ensinar quem não sabe jogar, já que eu tô começando do zero também. No 1, na verdade. Ai, também uma flechada. Não, do zero. No 1. Voltar pra base e comprar uma Duran e já volto. Se vira aí. Tá, vou tentar. Então, a gente pode ajudar quem não conhece o jogo. Aí usa um pro que conhece tudo, que é o Danilo, né? Ao invés de eu, porque eu sou um noob mesmo. Oi? E, mano, sou horrível pra ensinar as pessoas. Não ensinar ninguém, não. Véi. Que? Tem que ser. Tem que ser. Véi, ensinar ninguém não, véi. Véi, tem que ser. Véi. Se não é tu, vai ser quem, véi? Ensina aí, Conrado, véi. Eu não ensino ninguém nada, não, cara. Ai! Ai, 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 ai. Não, tio. Não, não, tio. Faz isso, não. Não, não vem pra cima, não! Tá puta! Você vai me ajudar aqui, não? Me ajudar aqui é uma Olha, boa. BR, BR sendo BR no chat, dá uma olhada.
Ah, tô vendo. BR sendo BR. Aqui, BR, ó, galera, se você faz isso, saiba. Se você fala assim com os outros, saiba que você é um babaca. E que você não deve agir assim em jogo nenhum. É. Meu Deus, cara. Ash Talon seria nós dois? Sim, tanto ódio. Por que ele falou que reportou a gente? O que a gente fez de errado? Porque ninguém avisou a Mia da Riven que tá na jungle. Meu Deus do céu, cara. Sabe que é isso de Tupã? Ai. Uhul! Ih, Zaran Ghost. Eu usei o Ghost. Cara, olha só o que esse cara tá falando. Tá meia hora falando ainda. Pois é. Mano, é bom que isso vai pro YouTube. Vai, spama esse cara aí. Não, spama nada não, cara. Eu spamo. O que, que eu compro agora? Que você já comprou? Só bota. Vou comprar a espada avarenta. É bom que você vende gold por segundo enquanto eu farmo. Só que conseguir farmar é difícil por causa do dano monstro que eu tô causando aqui. Meu Deus do céu, cara. Esse cara vai tomar report. Aí, ó. RV Chiet, saiba que você é um cuzão e espero que você morra atropelado. Não apareça na minha frente. Deixa eu só avisar pra ele. Ah, avisa pra ele que tá gravando. Eita, nós. Ah, eu passei reto. Isso, me ajuda, passar reto. Passei reto porque eu sou burro. Ganha aí sozinho, desgraçado. Cara, como que pode ser babaca assim? Já ganhou o reporte de leve. Cara, desisto. Não vou jogar no Brasil, não. É, isso você enfrenta. Cara, é muito disso. Não tem noção. Não dá, não, cara. A BR é muito babaca. Quer atacar ela? Sim. Uhul! Véi, corre. Agora eu morri. Ah! Agora eu morri. Deu um talão do nada. O que que o meu ult faz? Seu ult fica invisível. E lá, faz falta umas lâminas, efeitos especiais SFX aí, ao redor. E... É. Sai! Não vai ficar aí contra dois, né, mano? Ah! Ficou contra dois. Fiquei contra dois, eu sou noob! Ah, ensina uma ferramenta incrível. Quando você aperta tab... Ah, eu posso ver os itens do outro. Não, tu pode bloquear pessoas. Ah, é? É. Então eu posso bloquear esse babaca? Pode. Olha só, deixa eu só avisar pra ele. Fique feliz. Mais de 2.000 pessoas estão vendo a sua educação. Faz isso não, cara. Dodge. Ela errou feio, mano. Ela não errou, eu dei o dodge. Ela errou feio. Fiz merda. A gente vai matar agora, então. Tô dando slow nele, só pra avisar. Ai, cacete de agulha. Vai, mais uma, vai, mais uma. Vai, uhul. Yeah, boa. Vamos tentar derrubar a torre. Já que a gente matou os dois, acho que a gente... Não, melhor não, deixa assim a torre, que aí você farma mais. Não derruba a torre. Vamos dar uns tapas, depois fica mais fácil. Se você não derrubar a torre, você farma mais. Quanto mais tempo a torre tiver aí, melhor você farmar. Cara, mas aí o jogo vai enrolar mais. Eu não quero que seja tão longo assim o jogo. Tá com o HP baixo, cara. Vou continuar aí mesmo. Cadê tuas poções? Eu não comprei. Sempre compre poções, cara. Não esqueça disso. Tá vendo aí, ó. As dicas pra quem não sabe jogar. Quatro não, tem que comprar pelo menos três. Ah, ela jogou o passarinho em mim. Tudo bem que ele não dá dano, mas... Isso é pra assustar. Olha o crítico. Au!
Ele jogou passarinho em você também. Só que esse aí dá dano. Um passarinho. Ó, meu ult vai sair, se quiser pular neles. Agora não, eu falei que meu ult vai sair, não que o ult já saiu. Ah, agora meu ult saiu. Agora eu errei todo mundo. Errou todo mundo. Not my fault. Ah! Deixa eu voltar pra base, né? Cuidado aí. Não, vou morrer aqui. Eu vou matar. Só mais um tiro. Ou não. Morri. Morri e não matei. Gol. Não acredito nisso. Morri e não matou. Morri e não matei. Chora, chora. Pô, foi triste. Isso foi Dodge. Isso foi Dodge. É, quando é você é Dodge, né? Quando sou eu é Miss. Claro. Vem aí, corre. Corre, vem. Eu falei pra correr. Eu tô, corre. Ah. Não vou correr. Tô com exaust, mano. me dá um bug. Me dá um bug aí pra correr com exaust em cima da cabeça que eu corro. Suicídio. Tá, você ia explicar pros jovens aí o que que é Mia. Ah, sim. Mia significa Missing in Action. Quer dizer que alguém saiu da sua lane. Aí você avisa os pessoal do outro time. Do seu time, aliás, quer dizer. Que o cara do outro time saiu da sua lane. O outro time saiu da sua lane. Pra eles ficarem alertas. Ficarem alertas. Essa parada aí mesmo. Outra coisa importante. Não siga o Singed nunca. Por quê? Nunca siga o Singed. Tipo, eu só ri e não entendi. Não entendi. Nunca siga o Singed, é sério. Esse é o Singed. Não sigam o Singed. O que aconteceu pra não seguir ele? Ah, quando você tá do time adversário dele. É, quando você é do time adversário, nunca siga o Singed. É, se tiver no mesmo time que ele, pode seguir. Pode seguir, pô, mas quando o adversário não segue. Au. Cacete. Ai, ai, cara. Nem doeu. Não. Imagina se tivesse doído. Foi de leve. Preciso de uma BF surge, senão vai sair tão cedo. Eu até hoje acho que o BF é de Big Fucking. É de Best Friend, é Best Friend Sword, não dá arma. Pronto. Não, é Big Fucking Sword. Claro que é. Com certeza. Boa, Garen. Só tô o cara deve estar me xingando até agora, né? Quem? A Lulu. Ah, eu bloqueei. Eu também bloqueei. Mas deve estar me xingando até agora. Deve estar feliz que ele vai aparecer no YouTube. Crianças em casa, não façam, não sigam esse exemplo. É, não sejam assim, não sejam ridículos. Sua equipe? Eu ia chamar de time. Eu ia ultar ele, mas eu resolvi não porque tinha um Talon ali, tá ligado? Aí eu pensei que seria melhor ultar no Talon. Ele vai pular em mim. Ai! Ai! Ih, cacete! Ih, me ajuda agora, mano! Qual foi? Não! Mas eu tinha... Mas ele... Eu tinha matado ele! Não, ele ultou. Você só ulta quando tá em cima do cara, você não ulta antes. Ai, ai, quando você ulta, você dá dano em área. E fica invisível. Aí depois o ult volta com o dano. Você não ulta. Ah, eu tô muito ruim. Por isso que antes de começar, eu te perguntei, cara, eu vou ter que ensinar a jogar? Você falou que não. Eu tava confiando, cara. Eu tava confiando, cara. É, cara, eu confiei nos anos de experiência que eu já tenho do jogo. Eu tô jogando com um personagem que eu nunca joguei. Tô no nível 1, tenho desculpa. Então eu só uso o ult enquanto eu tô em cima do cara. Eu achei que eu tinha que usar o ult e aí eu vou pra cima do assim, cara, você... que aí as não, lâminas não, vêm não. Na minha direção. Você teleporta pro cara. Você teleporta pro cara com o silence, o caramba, 4. Beleza, aí tu dá o silence no cara. Aí tu ulta. Dá o silence... Dá o reiki, aí ulta, aí chega atrás dele, dá o reiki de novo se precisar. Faz um monte de coisa. Tudo menos o que você acabou de fazer ali. Tá bom.
Olha o tempo que ela vai ficar de stun. Uhul! Tomou uns 3 segundos de stun só por causa do... Não, joga pra cima de mim não, Singed. Qual foi? Uhul! Matei geral. KS Zord kill. Para de dar KS. O cara agora... O cara agora deve estar botando um ovo, deve estar xingando até minha quinta geração. Tá com um corvo aqui. O mundo. Sabe qual é o counter de mundo? Aquecimento global. Ui, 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 ui. Matei de novo. Que merda, cara, tá roubando tudo. Ai, meu Deus, parem de bater na The Carry. Ai, me deram exaust na hora. Uhul. Ah, droga. Dá pra bater na Ashe? Eu morri. Vai sim. Ele vai matar, ó. Veneninho, jogou pra trás, double kill. Ah, eu devia estar tá vendo isso. Devia estar tá gravando, né? Seria ótimo. Eu tô gravando, né? Seria ótimo gravar aquilo ali. Ih, deu surrender. Não, nem deu graça. Ah, pelo menos ganhamos. Ah, nem deu graça. GGWP. Então, vou ter que encerrar o vídeo aqui, né? Porque não dá pra mostrar outra tela lá. Eu vou colocar uma screenshot. Tá falando sozinho agora. Quê? Tá falando sozinho agora. Por quê? Tipo, você não tá gravando mais. Eu tô gravando. Como? Tá gravando ainda. Eu não cliquei em continuar. Haha, maneiro. Então, é pra gente poder se despedir aí. Eu vou colocar uma screenshot da pontuação pro pessoal ver. E quer que indique o seu canal ou prefere não? Pra quê? Então tá. Bom, então é isso aí, galera. Diz o que acharam da série, se a gente continua. Eu pretendo chamar outras pessoas que quiserem aceitar participar aqui. Eu tentei chamar o Gable, por exemplo. E não sei se vou colocar todo mundo pra jogar do 1 ao 30 comigo. Eu acho que o Danilo vai, não vai? Ah, vou. Aí os outros eu vou convidando conforme a gente for. E também falando do formato do vídeo também, se vocês gostaram. E a gente se vê na próxima. Aproveita e fala pra dar report nesse RVET, não sei o que. É, esse R sei lá o que. Ele sabe o nome. Então, tchau, Danilo. Falou. A gente se vê na próxima, galera. Falou.